Bom dia! Aqui é a casa da Alexandrina? É a casa de Guidó. Ela pode me atender? Ei, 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 ei! Cadê você, Lilica? Cadê você? Cadê você? Tá duro! Hoje tem um porteiro diferente aí, Alexandrina. Tem um mini porteiro! Mini porteiro! Mas tá com defeito aí o mini porteiro. Ah, agora sim! Hoje tem um mini porteiro! Tulipa, entra! Vamos ver se nós conseguimos entrar com essa. Oh, essa entrada tá muito boa! Epa! Ixi, já vem sujar minha roupa, vem! Vem sujar minha roupa, vem! Tulipa! Ela não tem jeito! Ela não tem jeito! Ela não tem jeito! Bom dia, Alexandrina! Bom dia! Cadê o mini porteiro? Já sumiu. Hoje vai ter uma mini receita? Hoje vai ter uma... Duas mini receitas. Duas mini receitas. Bom dia, Lê. Bom dia. Como sempre, linda. Obrigado por me receber na sua casa, Alexandrina. De nada, Chico. Onde você estava pensando? Obrigado de você vir também. Como que a Alexandrina tem um coração enorme para me aguentar todos esses anos? É sério. A gente faz 10 tripas coração. Ah, mas que bom, viu? Junta as tripas com coração e aguenta o Chico, né? Assim? Você me ajuda muito, sabia? Eu sei, Chico. Obrigado, que Ale. Deus nos abençoe por muitos anos e muitos anos. Amém, é amém. É assim, Deus dando saúde e o resto a gente corre atrás, não é verdade? Você corre, Alexandre? Quero ver, corre aí pra mostrar. Aí não, você, ó. Eu vou pisar no vestido e vou tá, cair aqui. Você tá montada hoje, eu não tô dá. Montada, Ale, mas tem tanta coisa que eu trouxe hoje aí. Sério? É, você me pediu aquela listinha que supermercado. Parecia pequena, mas aí eu fui botando as coisas, quando eu vi... Aí quando você viu... Você vai ter que me ajudar. Eu ajudo. Vai ter que... Não, é aqui, ó. Tá desse lado. Eu ajudo. Não seja por isso. Não seja por isso. Se você trouxer o supermercado todo... Você pega também. Eu ajudo também. Ó, o principal é esse aqui. Coco. Que eu trouxe dois, porque você falou se um tiver ruim, né? É. E esse aqui que eu trouxe pra você. Pra você lembrar da Bahia. Eu já tô lembrando da Bahia hoje porque eu vou... Não, você não vai aguentar isso aqui. Deixa eu ver. Não é, vai, Alexandre. Pensa. É muito pesado. Isso aí é serviço pra homem. Não, mas eu levo. Então, calma. Calme. Não vou fazer isso com você. É só que eu não consegui trabalhar com as duas mãos, né? É, pois é. Gente, o mini porteiro sumiu? O mini porteiro? Ele não tá com vergonha, né? Não, eu acho... Ah, que mini... Ai, olha lá onde é que ele tá. Ah, pelo amor de Deus. Só na casa da avó. Na sua casa você pode ficar no celular o dia inteiro? Não, não né? Pode, por isso pode. Que você quer vir aqui, né, ô sem vergonha? Não. É por causa que... É por causa? Porque é você. Ela só deixa mexer porque é você. Por não, isso. Ela deixa eu mexer depois do café. Ah, sim. Depois do almoço. É uma hora depois de cada refeição? Cada... Pra fazer a digestão, né? E nas 6 horas. Ah, tá bom. E das 6 horas da tarde. Agora todo mundo vai ver que você tá no celular, olha. A sua mãe chega lá, vai pegar assim a orelha e vai puxar. Porque ela tá vendo que você tá com o celular. Depois ela vai assistir o vídeo. Que história a Loi é vai puxar essa orelhinha aqui, ó. Não, para de vir. Escuta, não, Murilo, é sério aqui. Eu estou aqui por causa de você. Agora vai guardar o celular, porque vai filmar. Eu quero que você se apresente, fale quem você é, pra mostrar pro YouTube quem você é. Porque muita gente já te conhece, mas a sua cara era diferente antes. Como quem você que... é? Murilo! Murilo! Quantos anos você tem? 6. E o que, que você vai mostrar pra nós hoje? Bolo de laranja. Muito legal. Ó... Eu tava no meu descanso, eu tô de férias. Eu vim aqui por causa de você, viu? Pra fazer o bolo. É muito bom que esse bolo saia bom, pra eu não me arrepender depois, viu? Tá bom? Legal? Vai se arrepender. Não vou, né? Não, né? Ah, legal. Bora lá, então vamos fazer a receita. Vamos fazer a receita. Guarda o celular. Ué, onde que é a receita? Você vai no banheiro? Não, não é no banheiro. Eu só vou tirar esse rodo aqui, menino. Ô, vó, eu vou colocar o celular aqui. Muito bem, deixa o celular aqui que agora nós vamos trabalhar.
Vamos trabalhar. Olha, o sol até veio abençoar nosso então, dia aqui. O sol veio, mas em compensação a energia foi. A energia foi? Foi. Bom, o importante é a nossa energia. É, a nossa energia. As outras não tem... É, não tem... Escuta, ei. Isso aqui é para suas primas, ô Murilo. É para suas primas. É para Carol e para Alice. Agora vamos pão ver. De queijo. Elas não são primas, elas são. Ah, elas são parentes suas. Não sei o que, que elas são. Elas são suas primas. Parente, parente. Então... Escuta, e o coco? Não, o coco é para fazer o mingau. Ah, não era pro não bolo? Não era pro bolo. O coco é para fazer o mingau, aquele mingau que a gente comeu lá em Nova Soura. Ah, tá bom. Entendeu? É outra receita. É outra receita. Você vai fazer as duas? É, vamos, né? Já tô aqui mesmo, né? Já comprei o coco. Mas por que leite de coco? Se o coco falhar os dois cocos, vai usar isso aí. Vai usar o leite de coco? Junto. Ah, tá bom. E, escuta, e o bolo de laranja não vai laranja? Vai laranja. Mas você esqueceu da laranja. Não, é e uma duas laranjas. Ah, fala. Nossa. Duas laranjas. Inteira? Bati no liquidificador? Bati no liquidificador. Mas se, não tem, se não tem energia, como, quem vai bater? Ah, e agora? Será que a gente bater na laranja serve? Não. Eu vou dar umas porradas nela, será que dá certo? Eita. Não, né? E agora? Não. Agora pega não, a agora, nas então, energias da então gente. Então nós vamos fazer funciona. A sua receita primeiro, Alexandrina. É, vamos ligar nas energias da gente? Vamos, liga. Vai lá, liga. Olha lá, liga, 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 liga. É isso aí. Então, a gente faz a sua? A gente tá fazendo receita ou fazendo bagunça? Não, mas uma sem a outra não existe, né? No nosso canal é tudo junto. Nossa, é tudo junto. Agora vamos então quebrar o coco. Vamos então. Quebrar o coco! Vou quebrar o coco. Mas não é guerra não, viu? Quebra ô Alê, coco. Se eu fosse quebra você, eu botava esse caju na geladeira, é. Porque... Ele... Quebrar o coco! Ó, vou quebrar o coco desse menino se ele não parar quieto. É, a cabeça dele já quebra parar o coco. Oh, quebra coco. Tem uma música com coco, vou não tem? Vou quebrar o coco da sua mão. Pode quebrar. Não, não pode. quero ver se ele consegue. Olha. Ok. Olha, então vamos lá. Agora então mudamos o rumo da nossa coisa, né? É. Como é que vai ser o... Você vai ser ralado. Não, mas o que é a receita? Eu não a sei. A receita é o mingau. Deixa eu pegar a farinha. Como que quebra isso? Não, não é assim, não. Não é na pia. Isso aí você vai quebrar a pia, não vai quebrar o coco, não. É. Esse coco aí quebra... Ah, olha, essa farinha é maravilhosa, né, Alexandrina? É, essa farinha aqui, ó. Farinha de milho flocada. Milho não, de mandioca não, flocada. Não, farinha de mandioca. Flocada. Isso farinha tinha na... de tapioca. Oh, desculpa, tapioca. É, aqui. Eu vou ficar quieta, Alexandrina. É. Melhor. Direto da Bahia. Tá escrito aí, direto da Bahia, não? Não, tá. Tapioca baiana. Legal. Não, tá direto do Brasil, porque tem a bandeira tem do Brasil. Tem a bandeira, né? Mas aqui também é Brasil. Não, aqui olha a baianinha aqui. Claro que é. Olha a baianinha. A baianinha lá, lá, olha lá. A legítima baiana. A legítima. É, a legítima baiana sou eu. Vamos lá. Vamos então, fazer a... o bolo não. Não, mas não dá, não, Murilo. Não dá não, pra fazer não o tem energia agora, elétrica. Porque não tem energia. Nós vamos fazer a receita da vó. Ô, vó, fala qual é a receita, pelo amor de Deus. Olha, escuta aqui, ó. Vai coco, a farinha de tapioca, farinha coco de tapioca. E leite. E açúcar. É. Pouquinho açúcar, né? É, não tão pouquinho, porque tem que ter um gostinho, né? Não é tão pouquinho. Tá bom. Entendeu? E aí, esse mingau, o que, que é, Alexandrina? Você... É um mingau que... A mãe fazia pra você? Dona Sinhá fazia? A Dona Sinhá fazia. É. É muito gostoso. Ô, vó, eu vou ajudar a fazer o quê? Vai ajudar a fazer tudo. É. Só você aparecer já tá bom. Ela fazia, a Dona Sinhá fazia, que ela gostava, depois do almoço, assim, de sobremesa, às vezes ela tomava. Ah, quente? Quente. Gente, ou de manhã, no café da manhã. No calor da Bahia, vocês tomavam quente, depois do almoço, com a barriga cheia. É muito gostoso. Gente, comia assim que nem uma sobremesa. E lá em Nova Soura vende muito de manhã na feira. Sim, na feira eu vejo assim, feira, né? A pessoa acordou de madrugada e vai comer e aquilo, vai comer, né? E vai pra feira e vende. Olha, não ficaria mais gostoso botar nos potinhos assim, nos cumbuquinhos e botar na geladeira? Não, eu não gosto de gelado, não. Não? Não. É, porque nem todo, naquele tempo, nem todo mundo tinha geladeira. Tinha geladeira, né? Então, quem mora na roça não tem nem então todo mundo você costumou comer quente e você quer comer quente. É, não, pode comer frio também.
Pode. A gente pode deixar esfriar. Você deixa um pouquinho? Eu deixo um pouquinho esfriar. Ah, que bom. Só que lá na feira, eles fazem aquele caldeirão grandão e tá vendendo. Eu lembro, é. Você sabe que uma vez me deu vontade de fazer isso aqui pra vender, mas o povo daqui não curte isso aqui. Não. Não, você teria sabe. Que vender só pros baianos. Só pros baianos, né? Legal. Agora vamos ver. Você sabe que ontem eu tava vendo esse vídeo lá da feira da Bahia? Você viu? Eu vi, olha só, e você quer fazer essa receita. Ah, você viu antes de eu vi fazer? Ontem, antes de você falar, antes é. De eu falar? Pra você ver as coincidências, olha, né? Como que é a vida, vamos né? Vamos ver se ficou que tá bom. Ixi, olha, eu peguei porque ele era grandão. É, mas nem tudo que é grande é bom. Não. Por exemplo, o quê? O coco. O coco, ah, tá bom. Olha o Murilo, olha o Murilo aí. Não vai pela aparência. É, mas eu bati nele, né? Porque pra saber se o coco tá bom, tem que bater. É, mas deixa eu ver. Eu quero essa água. Ô, vó, quando que eu vou ajudar a fazer... Quando que eu vou ajudar a... Já, já. Já, já. Já, já, peraí. Eu posso jogar água? Pode, isso. O negócio dele é ajudar, né? Você gosta de botar a mão nas coisas. Mas você sabe que eu era assim, né? Você era desse jeito? Desse jeito. Tudo é. Eu queria ajudar, por isso que eu... Mas ele é bem mais comportado que você, né, Alê? Eu era. Eu acho que ele é. Será? Será? É. Eu tô vendo as asinhas ali atrás, as por costas dele. Por isso que a dona senhora mandava eu fazer as coisas, porque eu gostava de ficar assim de junto. Era pra eu ver. Então ela já e você acabava assim, aprendendo, né? Ô Murilo, lembra que você queria ser pizzaiolo? Aham. E agora, o que, que você quer ser? Já mudou ou quer ser pizzaiolo ainda? Já mudou, né? Menina, quanta água. Eu quero ser... O quê? Isso, demorou muito. Carteiro. Carteiro? Carteiro não. É o que é? Aquele... Motoboy? Não. Não? Aquele... Moço que faz cardio. Açougueiro. Ah, você quer ser açougueiro? Agora é açougueiro. Por quê? O que, que tem de bom no açougue? Ah, eu gosto de fazer carne. Ele nem gosta de comer carne. Mas eu gosto de fazer carne para as pessoas. Ah, você gosta de fazer... Gente, mas... Isso não é? Olha o tamanho do canto de água. Foi por isso que eu peguei. Menina. Obrigado, eu vou tomar metade só. Não, você toma tudo. Olha. Eu não. Não quer, você não quer, Alexandrina? Também não. Você não gosta disso? Eu não sou. Por isso que você vai me dando assim, que você nem gosta, é, né? É, eu não sou muito... Quando que a Vicky vai colocar farinha? Eu gosto de comer o coco. Daqui assim. A pouco, Murilo. Vó, agora eu posso colocar o coco. Não, peraí, ó. É porque tem que quebrar. Aqui não tem o um martelo? Eu posso colocar. Tem. Posso colocar a água de coco sozinho? No copo? Uhum. Pra você beber? Ele não quer beber nada. Não, eu só quero colocar. Ele é igual ao açougueiro, só gosta de fazer, mas beber não quer não. Comer não. Força. Eba. Ah, já tá quebrando, ó. Tá quebrando. Ui. Tava bom ou não tava bom, Alexandrina? Olha, tava bom que o Chico Abelha sabe ou não filha. Sabe? Mais ou menos, nem tudo. Não, escolher coco, eu falei. Escolher o coco. Tipo assim, ó, mas um dia você comprou errado. Nossa, Alexandre, como você consegue lembrar as coisas erradas que eu fiz? Esquece elas. Eu faço tanta coisa boa na sua vida. Tanta coisa certa. É, você vai lembrar justo da errada. Vamos ver, ó. Ô, vó. Oi. Eu posso colocar água de coco? Água de coco? Mas você vai beber? Eu quero ajudar meu bebê. Ô, Murilo, sabe qual a melhor ajuda? Você fica observando e na hora que não, a vó precisar... Fica olhando. Na hora que ela precisar, ela vai pedir pra você. É porque a faca... Não, ó, escuta aqui. A faca é perigoso você se cortar com a faca. Não, eu não quero cortar o coco. Eu quero pôr sozinho. Ah, tá. Ô, Murilo, tem coisas que gente da sua idade não faz sozinho. Tem que fazer junto com o adulto. É assim que aprende, viu? Mas eu quero colocar põe aqui, água. Põe aí. Ah, meu Deus do céu. Põe aí. Cê... Agora põe daqui vai lá. Pra cá. Põe de um lado pro outro. Ah, tem mais água ainda tem, lá? Tem. Ah, eu queria coco. Ah, ele quer que... do coco, né? Uf. Quando eu quebrar o coco, aí eu lhe dou, tá bom?
Não pode, senão vai ficar preto, vai ter que descascar. Olha lá, a cara de tédio dele. Ai, eu quero ajudar e a avó não me dá nada pra eu fazer. Você consegue descascar o coco? Você sabe descascar coco? E não, daí é até perigoso pra ele isso. Tá soltando da casca fácil assim? Da casca tá. Escuta, você vai ralar isso aí? Vou. Tem que ralar. Tem ralador? Tem. Não, muito bom, mas tem. É. Ele tá até bom isso aí, ó. Você tira o tem que tirar esse daqui, é. Mas porque o pretinho não... é tão gostoso. Não, mas vai ficar um negócio encardido. É. Não, se você faz assim, tem coisa que não pode fazer com essa casca, não. E esse mingau é uma delas? É. Uhum. Porque senão vai ficar preto e... Onde já se viu? Se eu for pra feira vender, não vou vender preto. Mas na feira eles ninguém faz com pretinho? Não, não, porque fica muito feio. Feio, mas o sabor não é ruim, né? Não, o sabor não é tão ruim. É o aspecto. É, porque se tiver preto, alguém vai pensar que é sujeira. Que ah, entendi, pode confundir com sujeira. Pode confundir com a sujeira. Ah, entendi. E o certo não é... Sim, senhora. Ixi. Pega lá, amor. Ah, isso você pode fazer. Pega lá pra nós. Eu lembro, eu ficava na cozinha também com a minha mãe. É sério? Opa! É. Aí, Eu quero jogar água de coco. Depois você... Vai lá no celular, que daí... É, ô Murilo, eu acho que o melhor é você voltar na hora que for do bolo. Aí na hora do bolo eu chamo você. Tá bom? Tá bom? Pronto, falou palavra mágica. Pronto. Liberou o celular, daí a vida virou um paraíso, um céu. Meu Deus do céu. Mas você sabe... Ah, eu era assim com televisão também. Sério? Eu adorava televisão. Mas ele não assiste muita televisão, o negócio é no celular mesmo. Mas lógico, o celular é infinitamente melhor que a televisão. Não, mas você sabe, tipo assim, tem coisa que... Eu não coisa. Porque ele sabe, ele já sabe ligar pra você, ele já sabe ligar pra mãe dele. Então, se acontecer alguma coisa, ele já sabe ligar pras pessoas, né? Também é bom assim. Porque, se... Alexandrino, isso é apenas um detalhe. Pois é, pelo menos tá aprendendo. Pelo menos tá aprendendo, é, né? E eu, mas é, porque assim... Tem coisas que não é bom. Entendeu? Mas na vida real também tem coisa que não tem é boa. Tem coisa que não é boa. Compete você de vez em quando dar uma olhadinha lá e ver o que ele vê tá que olhando. O que ele né? tá fazendo, né? O que é que ele tá jogando. Isso é. A gente ensina ele pra não ficar com negócio conversa. Com conversa. Nem também jogar aquele joguinho de arma, que tem arma, sabe? Uhum. Aí a mãe dele não deixa. Tá certo. A mãe dele fica de olho. Vamos ver até que hora que essa faca vai quebrar aí, né? Não vai quebrar, não. Ela não é nem doida. Peraí, deixa eu quebrar aqui mais. Até que esse coco tá saindo da casca, né? Então, olha. É porque ele tá mais... Tá quase ficando velho, né? Ele tá virando agora. Sabe o que aconteceu? Eu apertei e foi meu dedo aqui. Ah, eu sei como é. Aí. Gente, outro... Viu? Ou tu tá muito forte. Eu tô... Ou esse coco tá muito bonzinho contigo. Esse coco... Acho que ele tá colaborando. E a casca dele tá molinha pra descascar, ó. Tá vendo? E aí, como é que tu faz isso aí? Tu rala, coloca um leite pra ferver ali. Não, aqui eu ponho ele no... Eu ponho o leite pra cozinhar. E depois eu ponho o coco ralado dentro. Dentro. Isso. E no finzinho você coloca a farinha. É, e no fim eu já ponho. Você vai ver como e que E por é. Último açúcar. Não, já põe tudo junto. Gente, você arrumou essa farinha no mercado lá de São José dos Campos? Foi, no Mercadão. O Mercadão, aquela barraca que tem coisas de todos os cantos do mundo, né? É, vem coisa de lá, muita coisa do da Nordeste, Bahia. Do Nordeste, né? Uhum. Tá certo. Lá tem até o requeijão. Outro dia eu fui... Você achou o verdadeiro requeijão? O verdadeiro requeijão. Você não comprou? Tem. Eu não, tava muito caro. Ah, Alexandrina. Não, no dia que eu voltar lá... Você não merece? Eu mereço, mas tem coisa que é muito cara. Nem tudo que a gente... Merece, tem dinheiro pra comprar. Tem dinheiro pra comprar, né? Então tá Às bom. Vezes tem coisas que precisa mais, né? Não, mas daí você compra lá e me avisa, eu passo o Pix. Não, olha, você não pode passar vontade nessa idade, você não pode passar vontade. Que nada, filho. Que claro que pode. Claro que pode. Nem tudo a gente pode comer, nem tudo a gente pode... Ter. Ter.
Então a gente tem que passar vontade nas coisas. Mas você passou vontade, então? Não, eu fiquei assim, nossa. Aí eu fui perguntar, nossa mãe do céu, tava muito caro. Não, você tem ouro aí. Deu que era? 100 reais o quilo? Você nem lembra? Nem lembro mais. Era caro. Tava bem caro. Não cabia na sua carteira. Pedacinho assim? Eu comi tanto. Eu fazia muito aquele requeijão, menino. Nossa senhora, como eu fazia. Aí eu comia. Aí você comia. Eu comia. Eu comia pão com manteiga, não era pão com manteiga, era manteiga com pão. Pensa aquela manteiga amarelinha. Eita, nós, viu? Aí eu comia mesmo. A gente falou de fazer um dia esse Mas feijão. Onde que vai aquele esse leite? Pois é, um dia Aonde? A gente... Até tem, né? Mas é que a gente acaba mudando não, pra tipo coisa assim, mais ó, fácil. Só se vier de lá, sem água. Mas aqui eu já tentei comprar, tem um moço tudo aguado. Nossa senhora. Cheguei azul. Azul? Transparente. Eu pedi eu comprar, o Valdomiro foi comprar. Quando chegou aqui, nossa, mãe do céu. Daí eu falei assim, Valdomiro, esse leite tem água. Aí outro dia, não, que não, ele falou que não tem. Eu digo, ó, você quer ver uma coisa? Põe aqui, eu vou pôr um pouquinho aqui. Nossa. Seu negócio é botar no dedo? No dedo. Daí caiu. Na mesma hora já caiu tudo. Quando cai falei, é porque tem água. Aí eu cheguei e falei pro moço. Aí ele veio oferecer. Daí eu disse assim, não quero seu leite não, porque o leite tá cheio de água. Você já fala logo. Escuta, você falou no Valdomiro, onde que o Valdomiro tá? Que o povo já tá, fica tudo oriçado falando. Ele tá na Uba Cadê Nova. Cadê o marido da Alexandrina? Eu mandei embora. Alexandrina, não era pra você falar isso. Não, porque o povo também é curioso demais. Ah, não posso sair. O povo trabalhar. É curioso, você acha? Nossa senhora, quer saber da vida. É. Detalhe por detalhe, o que é que aconteceu. Não, não é assim, gente. É maneira aí, né? O que que eles perguntam pra você quando eles ligam, Alexandrina? Ah, eles perguntam cada coisa. Né? É. Só falta perguntar se eu uso calcinha. Você usa? De vez em quando. De vez em quando. Quando tá muito frio, né? Quando tá muito frio. Gente, o povo é curioso mesmo. Não, o povo é demais, gente. Não pode ser assim. Ah, o Alexandre... A vida é de cada um cuida da sua. É. Agora é que nem o Naldinho. Não, que nem o Cachoeiro. O Cachoeiro fala assim, Deus deu a vida pra cada um, então cada um cuida da sua. Cuida da sua. Quando eu começo a pegar no pé dele muito, ah, é? Porque o cara da bebida, ele fala assim, Deus deu a vida de cada um, então cada um cuida da sua. Mas é engraçado, viu? Não, o povo quer saber tudo, tudo. Escuta, né, então, mas o Valdomiro tá trabalhando? O Valdomiro tá trabalhando na Uba Nova, graças a Deus ele tá trabalhando. E é muito bom ele se trabalhar, porque ninguém merece homem dentro de casa o dia todo, viu, gente? Alessandra, você já falou essa frase, muda, coloca outra aí, vai. Inventa outra. Não, não, ninguém merece. O Valdomiro conserta tanta coisinha aqui pra você, não é? Ele conserta, mas mesmo assim. Mas se desconserta também. Mas se desconserta também. Não, mas não é porque ele conserta. Aqui agora a roça tá toda limpa, que ele limpou tudo. Ele limpou? Ele limpou. Tá vendo, tudo. Então? Ele capinou tudo. Olha. Sabe, domingo ele não para. Ele capina. Nossa, a semana passada, era 5 horas da tarde, ele tava capinando ali. Eu falei, Valdomiro, eu não vou pagar hora extra pra você, não. E hoje é domingo, para com isso, quieta. Gente. Eu mesmo já tava me agoniando dele ficar só na roça trabalhando. Tanto trabalho. É. Daí eu disse assim, para com isso, chega. Você tá pensando que eu vou pagar o dia, nem vou pagar hora extra? Eu não vou. Daí ele fala assim, não, é pra eu pagar o almoço. Deixa eu mostrar aqui como é que tá. Olha lá como tá. Ó. A beleza. Olha lá, ó. Ele capinou tudo. Tá tudo limpo. Tá vendo? Ele capinou tudo. É mesmo, tá ali os rolos de coisa. Esse lado aqui que tá mais bonito, aí olha. Também, gente, ó. Olha a batata doce. A hora Pronobis, que eu não posso nem olhar muito. Tá de... Senão eu vou invejar não, ela. Mas você não põe o olho grosso. Não, não ponho. Essa roça aqui, de vez em quando eu benzo ela, sabia? É? Você benze a roça. Eu benzo a roça. Ó, as garnizé, tudo no meio da horta lá. É, essas garnizé eu dei e ela não ficou lá na casa que eu dei. Ah, já foi dado e já voltou? Já voltou. Ela não ficou lá, ó. Caraca. Agora eu vou dar duas pra outra pessoa que pediu. Porque eu não quero muita galizé aqui, não. Que eu quero plantar
coisa pequenininha e as galizetas... Eu achei que não ia dar certo não, esse bichinho aí. Vocês falaram, não, é pequenininho, não dá diferença. Mas vai com os dois? Não, um coco só. Um coco só. O outro a gente pode fazer outra receita, três receitas. Não, você tá doida, Alexandrina. Eu, minha mão aqui não aguenta mais ficar segurando esse celular. Sério? O dia inteiro aí. Coitadinha. Não, Alexandrina, você tem que considerar que a gente se conheceu há 10 anos, quando eu era jovem. Yeah. Agora eu já não aguento mais. Você ficou mais velho depois que eu lhe conheci? Claro, você não viu? É que você não olha pra minha cara. Ó, tem cabelo branco agora. É verdade, mas cabelo branco nasce até em criança. Não, mas não é meu caso, não. Eu tinha cabelo preto quando Sério? Eu te conheci. Eu era jovem, Nossa é. Senhora. Você só olha pra câmera, você não olha pra mim. Eu não, vou ficar de olho. Olhando pra velho. Se bem que, né? Se eu olhar muito pra você, o pessoal vai perguntar por que que eu olho muito pra você. É mesmo, então não olha. Não, né? Aí melhor eu tô não. Lascada, eu tenho que dar explicação por que eu olho tanto pra você. Porque eu, às vezes tem gente que pergunta assim, ah, por que que os vídeos da Alexandrina é mais o Chico, ela dá mais risada do que quando era com o Valdomiro? Então, se eu for ficar olhando pra você, aí eu vou me lascar. É, tá bom. Então, escuta, você favor, não queima, isso aqui é a coisa mais não, boa. Não, por que... isso que eu vou guardar. Eu ah, vou... você vai guardar pra lenha. É. Aí eu não posso ficar olhando tanto pra você, não. Ok, agora rala coco. É, rala coco, eu vou... Ah, é trepa no coqueiro que tem a música, não é rala. É, não é rala coco. É... Oi, trepa no coqueiro, tira coco, nhaque, nhaque. Não tem uma eu música não assim? Tem, mas eu não sei mais não. Não sei. Mas você conhece essa música? Eu conheço, é. Deixa eu limpar aqui. Ó, esse coco aí você faz qualquer coisa, guarda. Não, eu vou planta fazer. Ele. Não, mas... não, planta, de repente não, eu nasce. Vou fazer outra coisa, ó, ainda bem, ó. Ele veio ver se vai sair comida ele aqui pra ele. Não, certo. Ele fica aí atrás de que eu dei. Ele é xereta mesmo. Ele entra aqui dentro e ele é mansinho. Ele entra? Ele entra e fica aqui. Ainda entra e ainda chama as galinhas pra vir também. Mas o que que tem? Você deixa cair comida no chão? Hein? Não, não sei porquê. Ele acostumou a entrar aqui dentro, daí ele entra. Aí eu acho tão bonitinho ele. Que eu deixo. Mas ele você não vai dar. Não, ele não. Nem ele, nem... Nem a galinha mãe. Nem a galinha mãe não vou dar, não. Só os filhotinhos. É. Só a metade os franguinho. Dos filhotinhos, é. Ele não, porque ele é muito bonitinho. Ô, Alexandre, você lava até o coco? Tem que lavar, né? Tudo não tem pode que lavar. Deixar. Tem que lavar. Porque pra ralar ele, não vai ralar o coco sujo. Não é certo. Esse pano tá limpo, eu vou pôr aqui pra secar. Ela explica, né? Esse pano tá limpo. Ela anuncia. Limpíssimo. Não me cobrem depois, porque né? Está limpo. Está limpíssimo. Alexandrina, você usa amaciante pra você... Pra pôr na roupa? É. Eu não. Não, né? Já usei, mas agora tá muito caro. Ah, mas então você gosta de amaciante? Eu gosto. Mas só que agora tá muito caro. Mas você passa a roupa depois, não? Eu não passo roupa, não. Mas é um amaciante, não tem um perfume? Tem, uma química. Tem um perfume, tem. Então, tem. Por exemplo, aí, uma coisa de comida, você bota amaciante, então, se pôr passa amaciante, o cheiro, passa né? Passa o cheiro, é. É, então. Mas eu não uso mais amaciante. Eu sei, mas quando você usava, você lavava tudo e botava amaciante? Aham. Em pano de prato pra tirar água sanitária. Mas depois também do coisa, a água sanitária é muito bom deixar nas coisas. Depois coisa do coiso. É depois do Covid. O coisa é o Covid, né? É muito bom deixar. E... Aí ela enxuga o coco, gente. É, porque senão fica assim, a gente vai ralando e a água é porquice. A deixa... porquice? É, deixa a água do coco. Eu pensei que escorregava da mão. Não, também deixa a água na mão da gente, ficar no coco, aí é porquice. Entendeu? Já, né? Aqui. Vamos lá. Vamos ver se eu tenho um ralo decente aqui. O ralo tá limpo, não precisa lavar. Viu, gente? Tá limpo. Tudo muito limpo aqui. E agora? E aí, Alê? Vai fazer alguma coisa no Natal, Ano Novo, não? É só a comida, mesma comida de sempre. Qual que é? Um peru? Não, eu não gosto de peru. É o que? É porco? Peru de Natal eu não como. É o que você come? Eu vou comer porco. É, lombo. Lombo de porco. Assado. Assado. É. E frango.
coisas normal mesmo. E eu faço maionese e arroz de forno. Uhum. E as meninas gostam. E a farofa? E a farofa. Ah, a farofa viu, não pode faltar, né? Viu como eu lembrei? Farofa não pode faltar. Farofa fá. É, não pode faltar. Mas peru eu não compro, não. Esse negócio de comprar peru, chester... Por que, que aquele... você não gosta? Além de estar tá muito caro, e eu não gosto, não. É, o mesmo sabor você não gosta. Mesmo que estivesse barato, eu não não gosto, ia comprar? Não, eu não gosto daquele negócio lá, não. Mas o frango que você compra é caipira ou é de granja, assim? Não, de granja. Branco. É. Eu faço ele assado, cheio de farofa, lá dentro. E fica melhor do que esses peru que a gente compra. E vem as suas filhas, vem? Vem. Os genros, tudo? Vem. Alguns, né? É. Aí, ó, você já pensou? Se a gente vai comprar um peru hoje em dia, dá pra comprar dois frangos. Ah, tá. Entendi. É muito caro. Nossa senhora. E tava passando hoje que tá tudo muito mais caro. Agora aumentou o preço de tudo por causa do Natal. É, mas aumenta, sempre já aumenta. Tava, né? Não, mas no Natal eles põem e exagera, né? E a faca? Uhum. Nossa senhora. Eu, hein? Não. E ali, e os planos seus pra essa casa? O Papa falou assim que é pra gente... Papa Francisco? É. Uhum. Ele falou assim que é pra gente comer menos, gastar menos com a gente, se tiver muito, e dividir com os pobres que não tem nada. Entendeu? Não adianta a gente exagerar, jogar fora e ver que o outro tá com fome. Ainda passa mal de tanto comer, né? Ainda passa mal de tanto comer. É. Não. Eu acho que eu vou fazer jejum no Natal. Sério? É. Você aguenta? Você aguenta fazer jejum no Natal? Não, eu não vou fazer porque eu vou na casa da minha mãe. Aham. Vou dar de presente pra ela de Natal. Por quê? Eu vou lá, né? Porque... Você vai se dar de presente. Exatamente, é. Porque eu vou falar pra você, eu não morro de amores por essas festas de família, não, né? Eu também não. Não, né? Não, eu já fui assim... Hoje em dia, se eu fizer bem, se não fizer, amém. É. Sabe, assim, eu não... Olha, depois... Então você vai fazer pelos seus filhos e pelos seus netos? Eu vou fazer pelos filhos e pelos netos. Mas, e lembrando que tem uma que não vem, né? Aí, quando eu coloco o prato na mesa, eu já sinto saudade daquela lá. Que era a primeira que vinha, sabe? É a primeira, é. Uhum. Ai... Daí eu faço porque as outras vêm. Aí elas. Eu não posso abandonar as outras também, sabe? Elas gostam, né? Elas gostam, é. É isso aí. E, olê, e os seus planos para o futuro? O ano que pro vem? Ano que vem. Tem alguma novidade na vida? Eu não. Não? Não. Por enquanto, não. Nada? Nada. Terminar a garagem do Valdomiro ali, né? É, o Valdomiro que vai dizer que vai terminar. É, porque ali... Mas eu não quero construção mais, não. Ai, chega de construção. É. Ah, tá louco. É, mas vai ter uma construçãozinha vai lá, né? Vai ter uma, né? Ainda vai ter uma. Olha lá quem chegou lá. Olha lá. Olha lá. Oi, oi. Bom dia, bom dia. Hã? Diz que tá de barro. Ah, tá de barro, é. De barro. Tá todo mundo de barro com essa chuvarada. Tá todo mundo de barro. Ô, Carol, tem... Ali em cima da geladeira tem um pãozinho de queijo pra vocês. Ah, mas virar menina agora. Viu? Eu vi que vocês gostaram mais do que o outro, viu? Né? Viu? Daí... Eu tava pensando que o ano que vem, se Deus quiser, eu acho que tô querendo ir pra Nova Sula. Jura? Eu quero. Então, você sabe que eu assisti o vídeo lá? Uhum. E era a feira de Nova Sori, né? Sei. Aí eu lembrei, falei assim, nossa, Alexandre... E você tava lá e falando das coisas, parecia que você tava lá mesmo, me deu sabe? Saudade. É, outro dia me deu saudade daquela feira. Então, olha nossa, só. Nossa, e eu digo assim, sabe? O ano que vem, se Deus quiser, acho que eu vou lá pra Nova Sori. Passar uma temporada lá. É, só que eu não vou só. Eu tenho que achar alguém pra ir mais eu. Eu tenho que achar alguém pra ir mais eu. Porque... É, não olha pra mim, não. Eu sei que você não vai. Eu posso até te ajudar aí, mas eu não sei se eu quero ir, não. Você não... Por que você não... Mas eu não sei. Quero ir pra casa de parente. Eu quero ir pra pousada. Pra pousada, é, né? É, porque... Não. Os parentes... Os parentes tipo vão assim, assistir, eu não hein? Quero.
Eles podem assistir, porque é. Eu não vou mesmo. Eu vou lá na casa de um, na casa de outro. Visitar, mas né? Pra ficar lá, não. É. Eu quero. Agora que você tá rica, vamos ficar na pousada, né? Será que eu tô rica? Pelo menos pra pagar a pousada, né? Eu paguei, eu já vou pagando antes. É. Não, se eu fosse pra Bahia, era pra passar uma temporada grande pra ficar filmando as coisas lá. Sério? Porque tem muita coisa, né, tem na Bahia? Tem muita coisa, nossa, muita coisa. É uma nossa, vida. A gente não foi nem em Caldo do Jorro, não foi? Não fomos. Não foi, a gente o que não que foi. Tem lá esse lugar, Caldo do Jorro? Caldo do Jorro é onde tem um... É onde água tem quente? Aquela água quente, fria. Águas termais, tá? Isso. Onde tem um lado que é água quente e tem o outro lado que no mesmo lugar é água fria. É fria. Aí você fica mudando de um para outro. Isso. E que naquele tempo que tinha aquele... Hoje em dia não tem mais. Chama... Tinha uma doença que chamava lepra, né? Agora chama-se hanseníase. Ah, é? É. Na verdade, tem essa ainda doença. Tem? É curável, dá pra curar. Mas tem muita gente que tem ainda. Tá. Então, a turma ia se banhar lá? Ia se banhar lá, porque diz que a água fazia muito bem, curava olha, aquelas doenças. Olha só. Aí chama Caldo do Jorro. Olha só. É. E a gente ia muito, eu ia muito mais com o Zé da Moreira, porque tinha uma irmã dele que morava lá. Ah, morava em Caldo do Jorro, mas não era doente não, né? Não, não, ela era sã. E aí você entrava na água? Eu entrava. Como meio é? Assim com de maiô? Não, com a roupa que tava. E daí é. Secava no corpo? Seca no corpo. É, porque lá é quente, porque né? Porque lá é quente, seca rápido. É. E tem os banheiros quente e frio, que eu adorava ficar naquele negócio lá. Você ficava mudando. É meio perigoso também, né? Por quê? Porque é fundo. Eles não deixavam eu ficar muito tempo, porque como eu era muito danada, né? Eu não deixava ficar muito tempo. Tinha que uma pessoa ficar lá perto de mim. Uhum. Eles tinham medo de eu morrer. É, eles não sabiam que ela queria muito viver lá nesse não, Natal, queria né? muito viver. Então, nessa parte aí eu tinha cuidado comigo. É. Mas como é que era? Era um lugar que tinha que pagar pra entrar? Não, você lembra? De graça. Era até de graça. Hoje é de graça. Até hoje é de graça? Até hoje é de graça. Caldo do Jorro. Caldo do Jorro. É. Tem uns que chama Caldo do Jorro, tem uns que chama Cipó. Acho que é o certo. O lugar é Cipó. Chama Cipó. Ah, tá, mas e aí onde tem as águas? Onde tem a. É Caldo do Jorro. Caldo do Jorro, é. Tá. Bueno, vamos lá. Olha lá, viu? Ó. Tá ralando o cu. Rapidinho. Mas aí eu quero, se Deus quiser, eu quero ir. Mas eu tenho que achar alguém. Por que o Valdomiro não vai com você? Ah, porque ele também tem que ficar agora que a Carol tá aqui. É, mas mesmo assim, ele tem que ficar olhando a roça, tem que ficar... O Valdomiro não gosta de... Não sei se ele vai. Se ele gosta de viajar, né? É, se ele gosta de viajar. Mas eu não quero ir de avião, não. Eu quero ir de ônibus. Ai, que canseira, Alexandrina. Não, eu não quero ir de avião, não. Eu quero ir de ônibus. Dá o quê? Umas 14, 15... Não, dá mais, né? Ah? Acho que deve dar umas... Um dia e meio de viagem. Sério? Não, pra mais. Dá 2 dias de viagem, eu acho. Então, mas eu quero assim, uma viagem demorada. Não quero chegar. Porque daí a gente desce na rodoviária, vai em outros lugares. Assim, quando vai pra Nova Soura e passa em Salvador. Tem que passar em Salvador. Passa em Salvador, acho que passa em Pereira Santana, né? Não, acho que não? Só em Salvador. Só em Salvador. É, depois então, vai direto pra Nova Soura. É, ali pode descer. Olhar as lojas. Olhar as lojas e depois de novo. Vai, desce na rodoviária. Alexandrina, só de pensar em viajar de ônibus todo esse tempo, eu fico pensando a quantidade de vezes que eu vou querer ir no banheiro. Sério? E aí vai ter, o banheiro tá ocupado. Uhum. E daí você mas chega dentro... lá, tá com aquele cheiro maravilhoso. É, o ruim é isso, né? É. Porque ficar segurando no ônibus é muito ruim. É muito ruim mesmo. Eu as pernas dói muito. Eu gostava de viajar quando eu não era velho, mas agora... agora não. Por isso que avião é um pouco menos ruim. Mas você sabe que agora tem um... Eu não fiz, mas... Um piniquinho no ônibus? Não. Não? Tipo assim, eles diminuem o preço da passagem. Como? Ah, tem uma passagem barata? Tem uma passagem barata. Se eu for... Porque ah, aí eu já ouvi tenho... falar, é 1, 2, 3, um negócio eu assim. Eu acho que é assim, essa semana o tava cancelado. Ah. Eles tinham tirado isso aí. Mas essa semana o governo deu de novo. De novo, né? De novo. Eu sei, é uns ônibus bem mais barato, né? Isso, é. Eu já ouvi falar, é. É. Mas você viu na televisão isso aí? Eu vi na televisão. Aí você oriçou pra ir, eu, né? Não, eu já tava com vontade de ir mesmo. É, mas Alexandre, eu te ajudo pra pagar, entendeu? Não seja por isso, mas se você de quiser. De avião?
Não, o que você não, quiser. Não, eu quero ir de ônibus. Não, eu ajudo o que você quiser, eu ajudo. Ah, tá. Eu dou de... Se você quiser ir de avião, ajudo também. Mas eu não acho que eu vou, não. Ah, eu quero ir. Se Deus quiser, não. Eu quero ir. Eu tenho muita coisa aqui em Minas pra filmar agora. Ah, é? É, e essas em viagens Minas? Longe cansa. Em Minas? Olha sua vizinha predileta chegando aí, ó. Ô, oh, em Minas? É, tá bebendo essa hora da manhã, já vem... Já vem, já vem tombando. Ô, bom dia, Chico, vizinha. Que ele me recebe, viu? Eu já te cumprimentei. Ô, Chico, e cumprimentar de levantar a mão não adianta. Não adianta? Não. Eu tenho que pedir a benção? Tem. Ou então levantar outra coisa. Outra coisa? Eu levanto o chapéu aqui pra você. Ah, não. Nem de chapéu eu vou. Ô, Chico. ai. Pra que esse óculos escuro? Ela fez cirurgia na vida. Ah, eu lembro, é verdade. Não, ele fez agora, ela fez duas vezes já. Ah, duas vezes. Sabe, eu fiz essa. Tem que proteger, né? É, e essa aqui eu fiz já faz tempo. Aham. Uh-huh. Mas essa aqui doeu pra caramba. Mas você tá bonitinho agora, mas né? Por que doeu? Não sei, o médico disse que é porque tava mais inflamada. Ah, é? Eu vixi nariz. Daí doeu na hora, depois, né? Não, na hora que tava operando. Doeu na hora de operar? É, porque é a laser, né? Ah, é? É, eles vão pingando a laser e vai limpando, né? Ah. E é mais aquilo... Catarata? Que... Não, né? Não, essa aqui é glaucoma, essa aqui é catarata. Ah, glaucoma. Existem duas coisas? Existe. É, são duas coisas diferentes. Mas por que que agora todo mundo... Eu tô encanfifada com isso, já perguntei um monte de gente. Por que que todo mundo agora eles dizem que tá com catarata? Todo mundo? Todo mundo, porque lá tá cheio. É doença de velho. É doença de velho, Alexandre, né? Aí vai ficando velho? Vai passando aquela membrana na frente do olho ali. Ah, é? Aí a pessoa começa... É uma nuvem. Então, a médica falou que eu tô, que eu tenho que fazer cirurgia. Você tá? É, dizem. Bem feito, porque você falou que não ia fazer. Bem feito. Ela trata mal os outros e depois reclama que a gente trata mal ela também. Não, ela... Bem feito. É, eu fui e falei, eu que não quero fazer isso. Eu veio assim. Você já viu... Pra cima. Você já viu falar que bosta de urubu não pega em cavalo gordo? É, quando eu falei que eu ia... Deus me livre, eu que não faço essas coisas. Não, mas eu tô encafifada com isso. Por que que agora eles descobriram? Todo mundo tá com isso? O mundo todo tá com isso? É porque agora você começou a reparar nisso, Alexandre. Quando você era criança, você nem liga porque pra lá isso. Porque é muita gente. Lá tem muita gente. Seus amigos, da mesma idade que você. Os mais velhos também. Nossa senhora, vai ficando velho, vai perdendo a vista? Vai. Eu já vou fazer 76. O quê? É. Você tem 75 anos? Sim, tá conservado, hein? Janeiro. Tá bem conservado. Isso você vem, viu? O folia de reis vai estar em casa. Ah, mas então, você vai fazer a folia? O ano que vem é a festa. E dia 6 de janeiro é a folia aqui. É o meu aniversário. Se eu tiver aqui, eu venho. Pra onde você vai? Ah, eu não sei. Não, eu viajo muito. Ele tem rodinha no pé. Eu tenho muitas rodas no pé. Não, o povo fica convidando eu pra baixo e pra cima, eu vou. Vai. Tem coisa importante pra filmar. Pessoa mais de 100 anos, eu tenho que ir, né? É, eu não vou fazer 100, não. Então, mas... Outro dia uma mulher fez 100 anos. É. Por que que você não foi filmar que fez 100 anos lá no asilo? Ah, eu não sabia, ninguém me avisou. Você acha que não tava aí. Foi dia 25 do mês. Uma mulher passado. Fez 100 anos? Fez 100 anos. Mas ela fala? Fala. É. Fala, canta, fala besteira que é um... No asilo Santo Antônio ou no de Santana? No asilo lá de Monteiro. Ah, de Monteiro. Menina, do la... 100 anos. Tem, então ela tá lá? Tá lá. Mas como é o nome dela? Ai, eu esqueci. Eu vou lá perguntar, então. Vai. Eu vou lá no asilo. Sério? Você quer filmar ela? Lógico, eu adoro gente velha. 100 anos. É. Pergunta pro Vaguinho. Fala, eu quero falar com o Vaguinho. Ô, Cacilei. Tá. Daí eles vêm e você fala. Fala, é a dona Vita, na hora da dona Rosa que falou. Tá bom. Eu não tava aqui no dia, mas foi uma festa. Você foi lá, então? Eu vou. Que legal. Eu vou porque daqui 2 anos eu vou pra lá, né? Ela o quê? Daqui 2 anos eu vou pra lá, então eu já tenho que ir preparando o terreno. O que você vai fazer lá? Vou morar. Mas peraí, você vai largar sua casa, vai largar o marido? Ela quer. Você quer morar no asilo? É, eu que não quero.
Ô, dona Vita, explica pra mim o que que tem de vantagem no asilo. Porque todas as vezes que eu entrei no asilo, eu achei que as pessoas estavam meio desenxabidas, meio tristes. Mas vai lá pra você ver. O de Monteiro não é assim? Não é assim. É. Lá de Monteiro, vou começar a falar pra você. De manhã, 6 horas, toca a campainha, o povo já começa a levantar pra tomar o seu banho. O café já tá na mesa, com tudo quanto é de gostoso. É? Aí toma o café, vai assistir a missa na televisão, vai sentar por lá. Quando é 9 horas, tem o lanche. Opa! Tem o lanche. É um mingau, é um suco, alguma coisa. Quando é 11 horas, é o almoço. E que almoço? É. Ninguém come sem mistura. Sabe quem é o provedor de lá? Não. O Vargas, do supermercado. Ah, eu vou entrevistar ele, então. Eu conversei com ele. Nossa, fiquei até emocionado agora. Ele que ajuda. Ele faz coisa, ele, os outros não ganham, ele ganha. Que lindo. Fala pra ele, a nora da dona Rosa que falou pra mim que o seu... Você é... A sogra dela tá lá. Minha sogra mora lá. A sua sogra mora lá. Minha sogra tá com 13 anos lá. É, e quantos anos a sua sogra tem? A minha sogra já tá com uns 85. Ô, Vita, vamos lá um dia nós, aí você apresenta os velhos pra mim. Eu quero ir também. Não, eu tô... Ó, você tá vendo essa mão aqui? Vai apanhar dentro da casa dela. Vai lá, porque ela vai falou lá. Que Deus me livre dela aí. Eu quero ver. Eu não quero ficar lá. Ela quer não. ver se serve pra ficar ela. Ficar lá, eu não quero. Mas você vai, que daí nós... Eu quero ficar lá no asilo, não. É muito bom. Aí, eu já visitei um asilo. Aí, quando era é? Muito sofrimento. Pois é, lá não é? Então. Hã? Lá não Nossa é. Então nós vamos mostrar um asilo é. Alegre. Lá é alegre. Lá, porque quando, o que eu lá já quando é, lá quando é 11 horas, é o almoço. Toca a campainha, aqueles que podem levantar, andar, se assenta na mesa. Ali não come sem mistura, não come sem uma verdura cozida, não come sem uma salada, não come sem uma sobremesa. Em cima da mesa fica uma gamela cheia de fruta. Pra você comer na hora que banana, quiser. Banana, laranja, maçã, tudo, tudo que é da época. Eu mesmo cansei de levar caixa de banana, punha o caixa inteiro pra madurar em cima da mesa. Sabe? Quando eu morava na fazenda. Quando é, aí almoça, aí vai dormir todo mundo. Aí quando é 2 horas, levanta todo mundo pra tomar o café. Aquele café de novo. A Célia Gente, faz cada come rosca. Bem lá, hein? A Célia faz cada rosca, desse tamanho rosca, trançada assim. Olha. Uau. Pão, bolo. 2 horas da tarde? É, o café. Aí depois vai jantar, né? Aí fica por lá. Daí depois, quando é 5 horas, é a janta. É. Amém. Janta boa. Né? 7 horas da noite é o café. Nossa Senhora. É o chá com bolacha. Se for, eu vou também. É o chá eu com quero bolacha. Esse asilo. É o chá com bolacha. Você sabe quem é o que ajuda o asilo? Então. Você nem calcula. Quem é o cantor que ajuda? É, quem é? Sérgio Reis. Ah, o Sérgio Reis. Então tem o Sérgio Reis, tem o Vargas. Não, o Sérgio Reis é que eu acho que dá manutenção geral. Acho que deve dar aluguel, sabe? Essas coisas. Agora o Varga, eu acho que é a comida. É a comida, né? Chega caminhão fechado de compra. Eu sei, porque minha sogra faz 13 anos que tá lá. Ô Vita, então eu vou atrás dessa história aí. Daí eu aviso vocês, aí a gente marca pra ir lá. Nós vamos fazer uma excursão lá no asilo. Eu vou agora na véspera do Natal visitar ela. Acho que eu vou no sábado. Acho que eu vou no sábado lá visitar. É, mas eu não garanto. Sábado eu não... Vamos deixar pra depois, prefiro. É, né? É, porque deve ter muita gente nessa época, parente visitando, né? Essas coisas. Tem um pessoal de lá de onde você mora. São Francisco? É, que vem fazer o almoço sempre lá. Menino, até o senhor morreu. É. Ah, o seu João. João Olímpio. Eles eram tudo cliente meu. Aquele povo. Cliente do quê? Eu fui cabeleireira, meu anjo. Muito anos. Ô, Vita, então agora nós estamos fazendo... Vamos fazer aqui. Melhor, não vou fazer na lenha, não, porque... Porque a lenha tá fria, né? E é muito rápido também. E aí... E a lenha tá cara e a lenha tá fria. Não, e aí, deixa eu falar pra você. Ela roubou sua cena, Xandinha. Desculpa aí, viu? Uhum. Vai lá, termina de contar. Você precisa de ver o almoço que fazer ele e as filhas dele. É. Agora eles iam fazer no dia do aniversário da mulher, não fizeram porque já tinha o almoço. Foi no salão da igreja. Tá. Lotou de mesa. O Dito tem as fotografias. Lotou de Escuta, mesa. Escuta, o que você vai fazer com o Dito? O quê? Ué, você vai pro asilo e ele?
Oi, procura o rumo dele, ó, fica aí. Não pode fazer assim. Você vai abandonar o marido, mas isso não é caridade. Não, não pode fazer isso assim. Isso não é uma atitude cristã, ô Vita? Não pode fazer assim. Tem que deixar, a senhora tem que deixar a senhora. Pô, a senhora tem que deixar a casa pra ele e tudo pra ele. E eu vou levar a casa nas costas. Então, não pode dizer assim. Não, procure, mas ele vai ficar sozinho. Porque ele cuida da senhora. Entendeu? Vocês já estão de acordo quanto a isso, não? Ele já tá sabendo? Não, eu já falei pra ele. É? Já falei pro Varga. Falou pra todo mundo. E você vai dar uma colaboração lá também, não? Sua aposentadoria? Todo mundo paga. Todo mundo paga não alguma coisa? Paga. Dá. Dá o que pode. Não. A dona Rosa dá 800. Quer dizer, nós dá R$840. Por pessoa? Por pessoa. Quem pode, quem não pode. Quem essa não... senhora foi achada na rua. Essa de 100 anos? É. Achada na rua. Sabe? Ela trabalhou com o povo rico do CTA, mas fugiu, ficou na rua comendo lixo das caçambas. Ih, você precisa ela de conta ver. Isso. É. Será que eu não vou lá sábado? Ela conta isso? Ela fala isso? Ela não ela... conta, mas quem levantou tudo isso foi o pessoal do asilo. É. Os parentes dela é tudo de Sorocaba. É. Tudo gente do CTA. Ah, é? E não sei por que ela saiu pra rua. Ah. Aí, deixa eu te contar essa. Eu falei... Bom, acabou o vídeo, Alexandre. Deixa eu te contar essa. Vai. Aí eu cheguei lá e eu falei para o Dido, bem, o que que eu levo? Eu esqueci o nome dela. Aí o Dido falou, ah, sei lá, leva roupa, lá tem de monte. Aí eu falei para ela, calcinha já cansei de levar para todo mundo. Uhum. Eu falei, ah, vou levar esse urso. Eu tinha um urso assim bonito, sabe? Que eu tinha ganhei, não sei nem de quem, uhum. Estava lá. Eu falei, ah, vou levar esse urso. Aí embrulhei. Um urso de pelúcia? É, desse tamanho assim. Aí eu falei pra ela assim, olha que eu trouxe pra você. Você vai dormir abraçadinho com ele agora. Você dorme abraçadinho com ele de noite, você olha na cara dele. Mas... Olha, a véia falou assim. O quê? Perdi. Gente, agora que caiu minha ficha. Caiu de tudo perto. Essa de 100 anos? É, mas olha, pra dormir abraçadinho. Eu vou botar um pi na hora do negócio. Tem. Mas ele... Que isso? Eu fiz assim. O Raguinho logo eu fiz assim. É por isso que ela tá viva ainda. Será? Não, não. Deve ser, ué. Tem energia. São Benedito, eu não tenho. Olha. Eu ponho café pra ele. É. É muito bom. Eu tinha um, quebrou. Uhum. Eu vou na Aparecida, vou trazer um. Então, menina, mas daí... Por que que ela tá lá esse tempo todo? Esse ninguém... tempo todo. Mas ela tem parente que vai lá visitar ela? Não sei. No dia do aniversário foi uma turma lá. Ah, foi? O pessoal do CTA, não sei se é amigos, levaram a cesta pra ela. Tudo, não sei. Agora, visitar ela, não vai ninguém. Mas se a gente põe a mão num paninho, tira a mão, isso aqui é meu. Isso. Ah, é? Uau! Então ela era terrível. Ainda é, né? É, ainda é. Você precisa de ver. Mas você gostou dela? Você gosta dela? Eu gosto de todo mundo, né? É. Gosta. Eu sempre tô indo. É que toda semana, todo mês você é lavada. Ah, um dia que eu dei carona pra você, lembra? É, você tava lá. Você tinha ido lá? É, eu tava na lotérica pagando. O que eu fui pagar? Ao céu. Eu ainda pago ao céu. Você paga? Mas a gente tem que pagar pra São Pedro pra entrar lá? Não. Não, ao céu. Ah, não é o céu? Não, não é o céu. É um negócio. É um plano. É um plano de caixão pro seu caixão. Aquele dia eu ia pagar. Daí acabou a força, coisa não. Não funcionou. Que nem hoje, tá sem força, né? É. Daí eu peguei e fui lá na padaria ver se eu pagava lá. Só que aí encontrei o Chico lá. O Chico pagou pra mim. Do... Sei lá. Ah, ainda paguei? Ah, eu paguei por PIC. É verdade, eu paguei pelo celular. Não sei o que ele fez. Agora que eu lembrei, é verdade. Ah, eu vi ela. Enquanto ela... Não, as boas ações a gente tira da cabeça, Alexandre. Aí, então eu vou agora dia 2... Nem sei que dia que é dia 2. Dia 2? Deve ser terça ou quarta-feira. É, o Dito recebe. Ó, você viu, o Dito vai lá e recebe. Ninguém recebe. Ele é o procurador dela. É. Traz o pacote de dinheiro, dá na minha mão. Eu pego o ônibus ou ele me leva. A maioria das vezes eu vou de ônibus. Porque a bobagem de carro. Eu não pago, né? Sim. Pego ali, vou, chega lá. A senhora não paga daqui pra Monteira? A senhora não paga passagem? Não. E faz cê, o quê? Como assim? Você também podia requerer tem isso aí, Alexandre? Não, eu não requeri nada. Eu mostro a... Ah, você mostra a identidade. E os motoristas de Monteiro é tudo amigo do Dito. Se eu mostrar a minha, já funciona? Já funciona, você não paga. Ah, é? É.
Eu achava que tinha que tirar aquele passe livre lá. Mas eu tenho que tirar na rodovia, mas eu nunca tiro. Que ah, mas eles conhecem, eu sei, então. Conhece. Os motoristas conhecem. Ah, quando ela entra no ônibus, já é... Aí, pronto, todo mundo... Eu já fui assim. Já foi? Parava o trânsito quando eu saí. Isso era sonhada, né? Eu era bonita, cabelo tudo de luzes, sabe? Toda. Salto cabelo alto? Eu trabalhava o dia inteiro no salto, né? Olha! Já pensou? Eu trabalhei na José Longo muito tempo, no cabeleireiro. Trabalhei na João Guilherme. Mas o salão não era seu, não, né? É, no Alda Ponte era meu. Era seu, no Alda Ponte. Tinha três empregadas, três cabeleireiras e tinha duas manicures. Escuta, vamos voltar para a receita um agora pouquinho? Agora vamos voltar para a receita. Agora deixa eu fazer a minha receita. Mas já está na hora, eu pensei que você ia ferver o leite primeiro. Não precisa ferver porque eu já vou cozinhar o leite. Mingau da Bahia. Mingau da Bahia. Mingau de coco. Entendeu? Vamos lá, então. Um pedaço de coco aí, eu até queria comer um pedaço, mas... Agora acabou. Já acabou. Acabou. Que pariu. Depois eu dou um pedaço assim, ó. Gente, deixa eu, pra senhora não perder o fio, que pode estar grávida. Aí eu ponho. Ai, eu não quero ralado, não. Ralado não, só quer mastigar? É, mas esse daqui mastiga. Não. A senhora tem dente pra comer inteiro? Será que não caiu nem um pedacinho aqui? É aquele filtro ali que eu vou ganhar? Quem é que vai dar? Ela falou que ia dar pra mim. É porque roubaram o meu. O quê? Aqui na. Lá? Ah, aqui, lá é, aqui roubaram não, né? Minhas panelas de ferro, tudo no fogão, a lenha lá embaixo. É, eu vou dar porque eu quero um filtro dela aqui. Ainda. Não chegou. Não, chegou. Eu vou pôr um aqui na ah, torneira. Ah, você vai botar um filtro na torneira. Aqui na torneira, não quero. Alexandrina é moderna. Tá tomando muito espaço. Na minha casa lá da Vila Pai Velha, é assim. Tá tomando muito espaço aqui. É, eu acho que você tá certa, tá Alexandrina. Tá tomando muito espaço. Daí eu quero... A minha casa da Vila Pai Velha. Sábado eu vou lá no mercado e vou comprar tudo. Ai, tá tão caro. Ok, Alê... Vamos pôr a tapioca aqui. Primeiro é isso? É, primeiro a tapioca. Tapioca é em flocos. É farinha de tapioca aqui. Eu achava que botava no fim só. Não, isso aqui pode pegar um pedacinho? Pode. Ele já pergunta e já pega, né? É. Mas, delícia. Mas, viu, Chico, se você for lá, você vai amar. Eu vou. Eu esqueci do seu, eu devia ter te convidado. Meu dia até minha vida, tô querendo. Mas agora fazer. Você não vai esquecer, que eu vou te dar um beliscão, ó. Você não vai esquecer. Quando doer é porque... Eu vou ver. É que no Natal você não vai estar aí, né? Natal vou na casa da mãe. Eu não sei se no Natal eu vou lá também, porque é muita gente. Você falou no sábado, né? Eu vou... Não. Sábado agora é véspera de Natal. É, eu vou ter que ir lá dar uma... Eu tenho que ir na cidade comprar alguma coisa. Por que não vai na semana? Na semana, porque na semana, tem que ir na semana. Entre Natal e Ano Novo. É, daí na semana ele tá desocupado, daí ele porque vai, né? Não, na verdade eu sou desocupado, né? Não, mas sabe por que eu tô falando na semana? Assim no meio da semana? Pra porque daí gente, eu vou com a senhora. Ah, tá. Levar o dinheiro. Não, ela quer ir junto. Eu quero ir junto. Ela quer ir de junto pra ver se é bom daí mesmo. Daí pra eu ver como já que... Já vai ajeitar já, sabe? É. Eu não, mas eu não quero ajeitar. Ela fala que não. Quando a gente fala muito que não, é porque... É. Né? Por... Eu sei que eu vou deixar a minha roupa pra ficar lá no asilo. Aqui já é um asilo. Ah, o quê? Aqui já é um... Aqui é. Hospedaria da não, Alexandrina. Eu vou ficar lá no meio de muita velha, porque já cuidei de velha há muito tempo. Bom, já tive um marido que era velho. Alexandrina, o tempo todo. Tá marcado aqui. Se mudar de ideia, nós vamos... Não, não vou pro asilo, não. Morar no asilo, não. Nem visitar eu? Eu vou. Visitar a senhora, eu vou. Animar um pouquinho, né? É, animar um pouquinho. E eu vou estar lá com a mulher, cadê? Eita, mulher chorona! Vamos fazer. Deixa eu fazer minha receita? Deixa nada, que é mais de ser doido que você receita. Gente, é mais sem educação do cara. Não, essa daqui é da pá virada. Fala aí, pá virada. Lá. Vai lá. Né? A minha tô cebola. A minha cebola mingou. Tô pondo leite. Ele vai amolecendo aqui, viu? É. Não precisa. Ainda bem ver que a eu trouxe 2 litros, hein? É. Não, mas ali eu só vou gastar uma xícara só no bolo do no outro, né? Ah, essa aí não. Essa acho que nem... Vamos fazer só essa hoje, deixa o bolo para outro dia.
Será? Ah, pelo amor, já tem uma hora de vídeo aqui. Não, é, e também não tem energia. Não tem energia? É, que jeito você vai bater o bolo. É, não, bater o bolo até dá. O problema é bater a laranja junto. Que é, bolo mas de laranja. Eu posso fazer e modificar. Eu tenho uma amiga que faz, ela só rapa a laranja e não descasca. Não descasca, é. E eu não sei fazer isso. Deixa os pedação, será, de repente? Não, ela bate. Ah, tá. Ela bate no liquidificador, né? Assim, com a casca. Eu bato o meu que eu... Esse que eu vou fazer, mas o Murilo, é batido com a casca e tudo. Então, essa amiga minha também? E aí depois você pode ralar as casquinhas e colocar em cima. Também, né? Casca, a laranja. Fica gostoso. É. Mas acho que nós vamos fazer outro dia isso. É, porque eu... Tá aparecendo, né? É, porque essa receita aqui... E o bolo do meu aniversário, eu vou fazer o bolo de fruta. Você já comeu? Você é... Que signo que é? Capricórnio agora? É. Agora não, sempre foi. Não, seu aniversário é agora, né? Já deu. Ai, duas colheres de açúcar. Duas colheres. Ai, dói cada vez que você põe açúcar. Ai, não, não dói não. Dói muito? Não dói. Ai, dói. Você pode pôr uma pitadinha de sal pra tirar o coisa do açúcar. Coisar o açúcar. É, pra tirar o... Quebra a força do açúcar. É. Ah, outro dia... Eu vi isso na Ana Maria, viu? Você nunca punha? Ah, eu sempre Alexandrina, pita, isso é pré-histórico. Ela falava assim, ela que falou que colocava um pouquinho. Sim, de sal. Eu todo sempre. Doce, pô, todo doce, todo. É, eu também. Doce de abóbora, arroz doce. Não, tem coisa que eu não ponho. Chama não. O sabor, fica mais gostoso. Sabor, porque fica enjoativo. É. Ela botou pois. Pouco até ainda, hein? Não, eu. É muito, um é muito, é pouquinho. Tá bom, isso aí tá bom. É. É. Porque a farinha, ela já tem um gostinho bom. Agora é o coco, joga tudo aí? Agora, na hora que tiver 15 anos, você joga o coco. É? É, mas eu ainda vou pôr mais leite aqui, ó, porque ela vai crescer. Como vai ter bastante gente... A Alexandrina come isso aí quente, dona Vita. É. E eu acho que fica gostoso isso aí geladinho. O que eu comi? Ela nunca comeu. Ah, mas é igual um arroz doce, só que é com coco, só né? Só que é um mingau. É um mingau. Minha é um pudim. Vai, tá, chover. Vai chover de novo, eu vou ter que sair daqui. Minha roupa tá lá no varal, precisa acabar de secar. Parecia tá que ia abrir o sol, chuva, né? Muita não, chuva. Eu acho que vai abrir. Olha lá, tudo cinza. Vai estar no forro. Opa. Vamos mexendo. Alexandrina, quanto tempo aí? Até ficar pronto. Ups. Mas eu vou pôr um pouco de leite. Até ficar. Mas viu, Chico? Oi. Todo ano eles vêm. Eles vêm me abraçar no meu aniversário. Quem? O pessoal do asilo? Não, o pessoal da Folia de Reis. Ah, da Folia. É, ah, então tá. Que dia que você falou que vai ser? Dia 6? Dia 9 de janeiro. Ah, dia 9. Tá. 9 é mais fácil, Dia 9. Dia 6 é de quem? Tem uma pessoa bem chegada que é dia 6. Vou pôr mais leite. Ele vai... Ainda bem que ele trouxe... Mas ainda bem que eu trouxe... Quase que eu ia pegar um só. Eu falei, não, aquela lá é exagerada. Eu vou fazer o bolo de abacaxi. Vou fazer o bolo, depois eu passo a meleca nele e pego os pedaços de abacaxi. Ah, chegou a luz. E prego. Chegou a luz, Chegou a luz. E prego nele. Você sabe cozinhar? O quê? O quê? Não, mas você era cabeleireira, não sei se dava tempo de cozinhar em casa. Eu fui cozinheira na Aparecida. Ah, é? Na Canção Nova. Ah, é? Olha, começou a chuva, gente. Começou, então vem pra cá. Se a chuva, vai lá. Eu vou tirar a roupa. Corre. Mas não vai pra lá. Corre. Mas como que ela vai chegar lá assim? Cuidado pra não cair. Oi. Eu vi. A gente sabe. Como que não tá? Por que não? Ai, irmã, não vou falar nada, né? Lógico. Ela acha que não tá chovendo. Lógico que tá. Claro que tá chovendo, tá? Olha lá, ela. Olha lá, tá chovendo. Ela é doidinha. Doida é pouco. Tá chovendo, leva o sombrinho pra ela não se molhar. Tá chovendo. Claro que tá, Murilo. Sai na chuva, meu filho. Coloca a mão lá fora. Não, mas você tem o beiral da casa, Murilo. Ela foi? Lógico que foi, porque vem assim, senão a roupa dela vai molhar tudo. O Rodomiro não gosta muito dela, não, né? Não. Por que será, né? Por quê? Porque ela é espaçosa, ela né? Ela vai chegando e vai chegando. Ela é estabanada. Ela é muito estabanada. Língua sorta, não, fala palavrão. A minha é solta, mas a dela é passada do limite. A dela é mais, misericórdia.
E ela gosta de falar. Não, eu já disse a ela assim, porque ela fala cada coisa e ela diz que vai embora, mas vai deixar... Gente, como que pode? Vai largar o marido e vai pra asilo. É doido. Será que ela tá querendo chamar atenção, não? Não, ela quer ir mesmo. Ela quer ir mesmo? Ela... Ela acha que ela vai ter liberdade lá, será? É porque ele não... Ele é assim... O Valdomiro é lento, ele é mais ainda. Ah, é? E ela... Ela tem hora que ela passa cada pedaço aí, né? Mas não por ele, pelo marido não. O marido dela é aquele que ainda faz café, leva na cama, dá almoço pra ela, leva almoço na cama pra ela. Se for possível, nossa, dá até banho. E ela ainda fica falando. Tem hora que eu dou cada chamada nela, porque não é pra ela fazer assim com o velho. Ele já é um velhinho. Assim, mas ele velhinho. Gosta, Alexandrina. Então, deixa ele fazer. Escuta, eu vou ver se meu carro não tá aberto. Assim, peraí, peraí. Peraí, que eu vou ver se meu carro não tá aberto. Aí fica moendo, não. Não tá. As crianças de hoje, né? As crianças de hoje. Mas como ela tá... Ah, porque ele faz isso e ela maltrata? Ela maltrata muito ele. Ela fala muito mal dele pra todo mundo. Mas ele é muito bonzinho, né? Ele é muito bonzinho. Ele não tem boca pra nada. É, eu sei. Entendeu? Eu lembro dele, é. Ah, ele não tem boca como pra nada. Como ele chama mesmo? É Ditinho. Ditinho. É. Ela, ele não tem boca pra nada, ela xinga. É que ela, eu não gosto, eu, às vezes eu... Porque ela grita no... Ela briga com ele no meio de todo mundo, e eu não gosto disso. Ah, é chamar atenção na frente dos outros, né? É, no meio dos outros. Ah, é muito feio fazer isso, eu não faço. Não faz o caramba. Não, nos xinga... vídeos você falava pro Valdomiro, se não fizer, o pau te acha. Mas eu falo assim, brincando, e ela fala de verdade. Ah, era brincadeira aquilo? É, não, eu não vou... Eu sempre achei que era verdade. Não, não, eu não falo assim. Deixa eu... Ai. Ah. Ela é doida de tudo, essa dona. Acho que eu vou ficar aqui fora, eu não gostei daqui de dentro, não. Não? Não, prefiro ficar lá fora. Daqui a pouco ela tá aqui de novo. É? Você vai ver que ela vai voltar. Ah, legal, já quebrou. Não, eu não vou dormir, que coisa. Mas eu digo assim, Valdomiro, tem que respeitar a idade dela. Ela é uma pessoa que sofreu. Não, na verdade, eu acho que o Valdomiro tem que ter jogo de cintura pra brincar com ela. Pra brincar com ela. Porque se for levar a sério ela... Então, eu não posso levar a ela a sério. Às vezes eu dou uma chamada nela, mas depois eu... Coisa, eu agrado ela porque, pela idade dela, não quer, assim, sabe? Acredito. Ela é uma pessoa que sofre muito, sofreu então, muito. O Valdomiro é capricórnio igual ela, o aniversário dele não é por agora também? É, agora, dia 28. Vai ver que é isso, é. É dois bodes que fica se então, dando cabeçada. Você já pensou? Eu digo assim, eu falo assim pra ele, por que você não quer, casa com ela pra você ver? É do dia, eu que casar com essa merda, de nada. Eu devia ter casado com ela. Ai, meu Deus do céu. Tá engraçado. Mas não é pra ele ficar grosso, não. É pra ele ficar ralinho. Tem que ficar ralinho. É, que eu vou pôr... Olha lá, como que não tá chovendo, gente? Nossa senhora. Ai, começou a subir o fumaceiro ali. As estradas não tá ruim, não? Tá tudo ruim. Buracado. Nossa senhora. Cheio de barro. E as prefeituras arrumando aqueles buracos, botando mais buracos. Não, mas... Não, olha. Hoje eu já xinguei ali, porque, tipo assim... Eles vieram, arrumaram no meio do caminho da estrada pra cima. Eles arrumaram. Mas aqui de baixo não. E aqui de baixo nada. Aí vai embora. Como que arruma um pedaço e deixa os outros? Eles não estão vendo que tá emburacado. Alexandre, eu já falei pra vocês, não pode arrumar qualquer dia. Porque se arrumar num dia que tiver chuva, então, desfaz o serviço. Então, eles arrumaram hoje. Arrumaram hoje? Vieram arrumar hoje. É porque eles acharam que ia fazer sol, a previsão estava... Mas arrumaram a metade do caminho e deixaram os buracos? Sorte sua, porque senão não subia nem aqui eu. Sério? É, porque quando mexe na terra, nesse tempo, fica um boné velho. É. É louco. Ai, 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 ai. Bom, então já mudamos então de plano. Então não vai fazer ah, o Ah, não outro vou, hoje, tô com não. preguiça. Então tá bom, se você tá com preguiça, tá bom. Você, depois outro dia a gente faz. É. Aí o Murilo, ele tá mais interessado no celular, né? Não, mas eu pensei que ele tava... Mas eu tiro o celular dele, meio Mas eu pensei que ele tava empolgado a fazer. Ele tava empolgado. Não, e nós vamos ficar fazendo doce, eu quero comer salgado, Alexandrina. Ah.
Senão depois, não. Se você não me der comida, eu vou comer lá em Monteiro. Aqui só tem feijão e ovo que você trouxe. Ah, é? É, ovo. Gente, que você trouxe. Alexandre, você devia ter avisado, eu trazia mais coisa. Não, eu vou fazer compra sábado, eu vou no supermercado sábado. É que eu e não... até lá você passa fome? Eu não, eu como ovo, como feijão, com cebola. Come alface da horta. Como alface da horta. Coentro, ora pro nobis. É, tem arroz pronto. É, vamos comer. Então vou comer arroz, feijão e ovo? Arroz, feijão e ovo. Você não come ovo, não? A gente não pode fazer omelete, ué. Ah, é. Omelete de orar pro nobre, tem repolho, tem um bocado não, de sabe coisa. Sabe o que é? Eu tô acostumado com aquela baiana que vem. Sim. Quando eu venho aqui, eu como aquelas comidas diferentes, sabe assim? Sei. Muito boas, maravilhosas. Então a gente estranha quando só tem arroz, feijão e ovo, sei, né? É, você acostumou mal. Sei. Hoje você vai comer mingau. É, de sobremesa. Quer que eu ponha na mamadeira pra você? Isso não dá certo em top. Ai, meu Deus do céu. Não, isso aí não cabe na mamadeira, né? A não ser que seja com o bico bem arreganhado, né? Bem arregaçado. Bem arreganhado, e eu vou pôr mais leite. Já que não vai fazer bolo mesmo, né? Já que não vai fazer bolo mesmo. É o segundo? É. 2 litros de leite. De leite pra fazer. É que esse mingau é muito gostoso, eu adoro esse mingau. Eu tô vendo, tu tá empolgada aí. Não, esse mingau é muito gostoso, eu adorava quando a dona Sinha fazia ele, que ela dava assim aquelas canas, uns potinhos assim pra gente, numa coisa toda chique, assim, aquelas xícaras. Ah, é? De porcelana? É, de porcelana, com os pirizinhos embaixo, e que já colocava a colher assim. E ela tomava, assim, toda chique. Ô, Alexandrina, você devia ter me falado isso. Eu comprava só pra você tomar. Ah, poxa, ela... Mas você sabe onde é que vende aqui? Não, eu vou pôr numa de barro ali. Tá bom. É. Vai ser na casa da sua mãe, então. É, na casa da minha mãe, que era de barro. Que era de barro, tá. Lá era tudo muito chique. Lá eu não comia... Ô, Alexandrina, nunca perguntei isso pra você. Você tem saudade de alguma coisa lá do tempo da dona Sinha, da casa dela, da relação de vocês? Eu tenho, assim, do jeito que eu andava, assim, toda arrumada. Não, tem coisa que eu ainda, aqui em casa eu faço. Eu como muito bem em casa, só que eu não tenho saudade daquelas puxando a orelha, eu não tenho saudade. De beliscão também eu não tenho. Então, mas e as coisas boas? As coisas boas que ela ensinava eu rezar, eu queimar minha barriga. Que eu ensinava eu rezar, eu tenho de conversar com ela, sentava assim e ficava lá conversando com ela. Ah. Eu tenho saudade assim. De conversar com ela? De conversar com ela. Você lembra? Mas eu lembro. O que que vocês conversavam? Tinha algum assunto que era... Não, ela estava fazendo tapete, eu fazendo crochê, e ela ficava conversando assim. Falando. Dando conselho. Dando conselho, né? Alexandrina, não pule muro. Não enfie o lápis na mão do não, coleguinha do da escola. Vá pra escola toda certinha, mas eu não ia. Você se desarrumava no caminho? Não, eu desarrumava não. Eu acabava de entrar na escola e já aprontava. Ah, aprontava. Já começava a brigar com os outros. Você foi expulsa da escola, né? Eu fui, tipo assim, quando eu bati no menino, eu fui pra secretaria e fiquei lá de joelho. No milho, não? No milho. É? No milho. E também apanhei, ainda foi dois, de né? De palmatória. Eu apanhei com a palmatória. Dava uma mão, apanhava a outra. Ai, mas durava quanto esse negócio, assim, era... 10 palmadas, não? Era nas duas mãos, era 2 palmadas em cada um. 2 palmadas em cada um. Mas aquela palmatória, que era aquela coisa grossa, assim, sabe? Que batia sem dó e sem piedade. Negócio de madeira. De madeira. Você nunca apanhou daquilo, não? Eu não, eu sou um anjo. Você acha? Anjo não acontece isso com anjo, não. Tá bom. Eu apanhei. Sabe o que era, Alexandrina? Eu fazia as artes, mas ninguém sabia que era eu. Oxe, por quê? Porque você colocava pros outros? Não, eu não falava nada. Ah, mas como? E os outros que estavam perto de você? Ninguém via. Nossa Senhora, era transparente. Eu era transparente. E a vez que eu apanhei mais foi quando eu arrumei o lápis na mão do menino. Gente, Alexandrina, mas essa aí eu não sei nem como que você fez isso. Ele aprontou com você, foi isso? Ele aprontou, ele queria ser, porque ele estudava na mesma escola. Na mesma sala? Na mesma sala. E ele era filho do, sabe, de
Não de gente rica. De gente rico. Sabe a casa da Ajuda? Sei. Aquele coisa da Ajuda? Um armazém dela. É. Tinha aquela rua assim, na outra rua ele morava assim. Ele morava. E ele era meio metidinho, porque ele era filho de um casal que tinha dinheiro. E ficava esnobando você. Ficava esnobando a gente. E aí na hora, peraí que você vai esnobar. Aí eu cheguei. Aí imagina, de azar, aquela ponta do lápis quebrou dentro da mão dele. Ficou o pretinho lá dentro. Ei, lasqueira. Ele era branco? Ele era branco. Alexandre, nos nossos vídeos vão ser censurados, meu. Metido. É. Ele era metido pra caramba, que era filho rico. Era três, querida. Alexandrina, posso pedir um favor pra você? Pode. Tirar aquela embalagem de leite de lá e colocar aqui? Ah. E a de farinha bota em cima do fogão? Ah, vai aqui fora? Vem fora. Vamos lá. Pronto. Sim, a de farinha, qual que você quer? Aqui, e joga ali em cima do fogão. Aqui? Não, pro outro lado. Em cima do... Isso ali. Ah. Pronto. Deixa eu tirar isso daqui, porque você não quer filmar isso, né? Não, eu quero ver só você, a panela e a paisagem. Ah, tá. Tava muito bonito, entendeu? Aí ficava aquele leite lá que não tinha nada a ver. Olha, ficou grosso. É isso mesmo? É. Ah, você queria mais mole mais ainda? Mais mole, deixa eu ver. Alexandre, se botar uns caju aí. Oxi! Não dá certo, não? É doido, é o caju. Se pôr o caju aqui na mesma hora, você não vai ver... Talha. Você vai ver uma coalhada, não vai ver o mingau, vai talhar. Não vai ver o mingau. Gente, vai botar mais ele leite. Coalha. Você sabe que a mulher nem parece que desmamou, né? Não, eu não desmamei ainda. Tô vendo, olha só. Você sabe que ele coalha, Chico? Eu sei, agora que você falou, eu pensei. O caju, a gente costumava, a dona Sinhá, quando ela ia fazer doce, de aquele doce coalhado, de leite. Ela colocava umas gotinhas de ou limão, ou caju. Vinagre, o caju. Olha que interessante. É, o caju coalha na hora. Entendeu? Não pode. Entendi. Agora eu vou pôr o coco, que é pra cozinhar aqui. Tá bonito, viu, Alexandrina? Nossa, isso tá gostoso, quer ver? Então, você faz de um jeito... aí tá uns 15 minutos que você tá mexendo esse negócio, né? Quer ver que tá? Pra mais. Olha. Gente, que belezinha. Tu não vai falar que tá faltando açúcar. Não. Graças a Deus. Delícia. Faça na sua casa. Faça na sua casa. Vocês vão adorar. E o gosto da Bahia. É. Olha, tá parecendo que veio de Nova Sul esse daí. É. Só falta o coco. Vai pôr tudo? Eu acho que não. É muito coco. É muito coco? O coco era grande, ó. Eu peguei um coco grande que para não reclamar, não que reclamar. Faltou, né? Hoje ele veio com fartura mesmo. Vim. Por que que pegou esse coco pequenininho? Não tinha coco lá, não? Olha que beleza, gente. Nossa, Chico. Tá olha. Bonito, né? Na Bahia eles vendem naqueles copinhos. Lembra que eles vendem? Agora tá vendendo no copo descartável, mas antigamente... Antigamente era como? Era de nesse vidro? Copinho. Como era? Como é que eu tenho um copo aqui? Copo americano, não? Americano, é. Ah, é. Aquele copo americano mesmo. É. Menorzinho que esse, né? Um pouco. Isso, é. Aqui já quebrou os americanos ou tá lá não, em cima? Tá lá em cima. A Lilica lá. Tá lá em cima. É um pouco menor que esse é, aí, menor né? Menor do que esse aqui, mais magrinho. E que tem aqueles frisos, né? Isso, é. Então, e aí, uma colherinha era de metal? A colher não? Era aquelas colheres que de, às de vezes madeira. Soltava o zinabre. Ah, sim. Era aquelas colheres, não era essas colheres, não. É. As colheres, às vezes a gente tinha que passar... Tinha um pretinho, um pretinho. Tinha um pretinho, e às vezes a gente tinha que passar... Como era? Caô, isso! Ah, viu como eu sei? Era coisa chique, não era os cabinhos dela assim, tudo bordadinho, coisa mais linda. Mas peraí, isso era da dona Sinhá. Da dona Sinhá. Ah, eu tô falando na feira. Na feira não, na feira era aquela simplesinha mesmo, nem de plástico era, dessas daqui assim. Era de metal, era mas era no copo mas americano. Mas era no copo americano, que aquelas colherzinhas, às vezes a beiradinha tava tudo preta aqui assim, sei. Sabe? Encardido. É, porque nem todo mundo... E você não tinha nojo? Ah, eu tava com vontade de comer o negócio. Nem olhava, né? Nem olhava na colher, comia assim mesmo. Gente, eu lembro minha mãe passando caô. Você tinha que passar, esperar um tempo. Isso. E depois você... Eu passei muito nas coisas, em bandeja de prata. É. Tinha uns galos de prata. Eita, os galos com...
Era muita coisa de prata. E você não perguntava pra que todas essas coisas aí? Pra que todas essas coisas? Você perguntava? Eu acho que ainda tá lá tudo dentro de casa. É. Naquela... Quando a gente foi, quando eu não vi, né? Mas tinha. Com certeza ainda tava tudo lá, Chico. Como que chamava aquele que atendeu nós? Eu esqueci. Roberto. O Roberto, é. É, Roberto. Nunca mais eu vi nem falar. Roberto. Mas ele foi legal, né? Com ele nós deixar ele entrar foi lá. Foi muito legal. Nossa. O outro que foi muito... O outro nem vimos, né? Eu vi. Ah, você eu vi, viu. Eu vi, mas ele... Não. Acho que ele acha... Quem que é essa aí? Ah, ia pedir a herança é. Dele. O que ela tá falando aqui? Veio pegar, veio atrás dos direitos. Olha, isso aqui tá muito gostoso, Chico. Vou pôr aqui. Você vai comer o quê? Você quer comer... Você quer almoçar? Não, eu quero experimentar esse negócio aí. Ah, você não quer comer alguma coisa de sal? Não, eu quero... Mas que hora? Tá pronto esse negócio já? O mingau? É. O mingau tá. Ah, é? Eu pensei que você ia ficar mexendo mais uns 10 minutos. Não. Eu quero experimentar pra saber que gosto tem. Nossa, Chico, isso aí tá... Você quer num potinho desse? Não, pra mim pode ser num copo, porque eu vou comer muito pouco. Sério? Você acha que eu vou... Vai comer... Eu vou comer uma colher só disso. Sério? É. Não sei onde não. Agora... Então eu vou pôr aqui pra... Põe num pequenininho, num pires. Põe num pires pra mim. Tem pires aí? Tem esse aqui. Ah, esse aí é ótimo. Esse aí é perfeito. Esse aqui é muito pouco. Mas eu sou pequenininho, Alexandre. Eu vou comer muito. Você que é grandona. Eu vou comer muito, porque esse aqui tá muito gostoso. Você nem vai almoçar, né? Eu já comi ovo hoje com feijão. É? Você acha que eu bom, eu tomei água de coco, eu também tomei... Tá bom, nossa, chega. Você não comeu nada? Deixa na janela ali. Você não quer comer nada? Você não vai comer nada antes? Você não vai dar para São Benedito? Não, São Benedito eu dou café. Só café? Ou São Benedito. Coitado, por isso que ele tá magro. É, São Benedito só toma café. Vai lá, Lei. Nossa, menina, isso aqui tá muito gostoso. Ele não ficou doce demais? Ficou não, uma... porque você tacou um monte de leite, então, né? Então, eu coloquei açúcar, né? É, mas ele não ficou doce. É, imagino mesmo. Nossa. Não vai uma canelinha aí, né? Não. Um cravo? Se tiver, não. Cravo tira o gosto. Alicia, tá quente isso. Experimente, você vê que delícia. Você sabe o que eu lembro? Minha mãe fazia mingau de maisena pra botar na mamadeira. Engrossava com maisena. Sério? Pros meus irmãos. E eu que fazia. E você comia? Não, eu dava pra eles. Eu que fazia. Você que fazia? É, porque ela tinha que fazer outras coisas. Ela largava eu fazendo lá. Aí eu colocava na mamadeira e dava pra eles. Mas tinha que ficar frio. Não quantos? Podia... Era dois. Não, velho, eu vou comer depois. Não, eu vou comer. Experimenta aqui agora. Ah, fi. É bom. Viu que delícia? Nossa Senhora. É bom. Alexandrina, parabéns. Não tá ruim. Não. Isso aqui tá o gosto da Bahia. Tá. Gosto de Nova Soli. Uhum. Lá vem ela? Eu acho que sim. Lá vem ela de novo? Não. Não. Alexandrina é gostoso. É isso. Muito gostoso. Eu gostei. Eu pensei que eu não fosse gostar. Não. Isso aqui na feira, eles vendem assim, ó. Mas na feira é mais doce que isso, né? É mais doce, é. É. Eu, sabe o que eu ia botar aí? Casquinha de laranja. Não, não combina. Isso aqui é pura assim. Alexandrina, eu sei. Não, eu não combina. Eu só fico enchendo o saco. Você sabe o que é que combina aqui? É que eu não tenho canela. Ah, então eu acabei de falar canela. Não, mas casquinha de laranja não. Canela combina. Uhum. É, se tiver um resto de arroz, joga aí dentro também. Não, também não. Ah, deixa eu ver. Esse fica doido, viu? Não, mas eu acho que combina. Vamos ver que delícia. Vamos ver quem vai gostar disso aí. Eu duvido que o Murilo vai gostar, que a Alice vai gostar, que a Carol. Só o Valdomiro e eu. Eu acho que a Carol não sei se ela vai gostar, mas a Alice... Será que a Ivana fez pra Carol isso? A Ivana comia lá em Nova Soura. Comia em Nova Soura, né? Soura, é. Você que fazia pra ela? Não. A gente ia na feira. Ah, e a gente na comprava feira. Na feira. Tá. Ela adorava isso aqui. Isso... Na feira. E, então, essa farinha desse jeito aí, né? Era desse jeitinho mesmo? Desse jeitinho mesmo. Só que lá não vende assim no saquinho. Lá vende... Solto, né? Solto, é. Solto. E vocês botavam no saquinho de pano? Aí colocava no saquinho de papel. De papel. É, de papel. Tá. Alexandre tá muito bonita assim, né? Na,
Lá no, naquele Correio da Ajuda, vendia. Vendia essa varinha. Quando a gente não achava na feira, a dona senhora mandava eu comprar lá. No Armazém da Ajuda. No Armazém da Ajuda. Que era um pouquinho mais caro, de certo. Era mais caro, mas ela comprava que ela tinha dinheiro, né? É. Mas a gente comprava lá, direto, porque ela gostava de fazer isso aqui, ela comer. Não, mas é bom quando tem uma venda perto de casa também, né? É. Aí. E lá vendia tudo assim, a granel. E ela a colocava... Granel. É, a granel. Ela sabe falar. Escapulinho. Escapulinho. É o convívio. Outro dia eu falei uma palavra aqui, daí às vezes, nossa, a mãe até que não gaguejou pra falar. O que, que é? Era... Agrotóxico, não? Não, era... Que é a cocada. Micro-onda. Tá... Não, não foi. Foi uma outra palavra, assim. Era da cocada. Uhum. Ô, Ale, então vamos falar. Quem não sabe, você... Menino, oi. Isso aqui tá muito gostoso. Tá. Vamos falar do seu canal, Dona Alexandrina. A gente vai botar o link aqui embaixo. A gente sempre esquece. Você não gosta de fazer propaganda no seu canal, por quê? Eu nem ligo pra ele. Mas você assiste os vídeos? Uhum. Assiste todos que você faz? Assisto. Você gosta de se ver? Eu gosto de me ver lá, né? Ah! Outro dia eu tava assistindo de lá da Casa Velha. Sim. Aquele que eu, um que eu fiz com o Murilo, pequenininho. Sim, E você que tava filmando. Aí você chegou lá gritando. Gritando? Alexandrina, eu não grito. Não. Alexandrina! Ah, sim, chamando você. Chamando. É. Oi, menino. Oi, tem uns pedacinhos mesmo, de beiju aqui, da farinha que não desmancha. Que não ela desmancha. Fica assim, gostoso, parecendo, né? Uma cola. Sim. Você sabe que... É bom pra colar no intestino. É, isso. É bom. Opa, opa. Não vai queimar meus albergues. O albergue é importante. Quando bate o carro, ele tem que funcionar. Ale, mas então é isso. Vamos dar satisfação pro Murilo. Será que ele gosta de comer isso? Murilo, você quer mingau? Ah, ele nem experimentou ele nem, e não ele gosta. Ele fala que não gosta. Ô, Murilo, nós vamos fazer o bolo outro dia. A carinha dele. Você quer fazer o bolo? Eu quero. É? Então tá, então vamos para outra receita. Ele anunciou a mãe dele que vai ir fazer esse bolo. Ah, é? Então vamos, então. Vamos lá, então. Não, descansa um pouco, depois a gente faz. Eu não tô cansado, Alexandre. Você tá cansado do bracinho? Não, é que eu tô pensando que eu vou fazer dois vídeos, entendeu? O bracinho fino? Não, tá nada. É sacanagem. Eu sou forte aqui, ó. Não é não. Então, ai, então que legal, delicioso. A vovó tá almoçando agora, mulher. Daqui a pouco a gente vai começar seu vídeo, tá bom? Não, eu não quero mostrar alguma coisa. Eu quero experimentar de novo aí, pra ver como que é. O seu tá esfriando. Ah, o meu tá esfriando, é. Ô, Murilo, vem filmar eu. Filma eu, você não quer filmar? Eu não sei filmar ninguém. Ah, eu pensei que você ia querer filmar. Não, você filma, só é você segurar. Só segurar a câmera. Eu não sei filmar. Ah, ele não tá com nenhum saco. Eu não sei filmar. Mas não sei. Aprende. Não quer aprender? Não quer aprender? Eu não quero ser fumar, Fê. Então, eu não quero filmar. Ele quer cozinhar. Eu só quero ajudar minha avó. Ah, você quer ajudar a vovó? É isso que aí, você quer? Aí você grava um vídeo. Tá bom, eu vou fazer isso, tá bom. Eu não vou brigar com você, menino. Você... Fico, que delícia. Tá uma delícia? Uhum. Façam nas suas casas. Uhum. Façam nas suas casas, vocês vão adorar, viu, gente? Esse mingauzinho é saudável. A farinha é mais ainda. Você pode fazer... Com essa farinha aqui, ó, vou fazer a propaganda. Você pode fazer cuscuz, pode fazer farofa. Não, farofa não. Não dá, não? Igual não. Faz com farinha de milho, não dá? Não, pode comer ela com leite, assim, puro. Pode? Pode. Eu gosto de comer pura. Você põe numa vasilha e come com leite. Só o leite, ela já vai crescendo. E o café também. E o café, é. Porque ela é uma... Ela é muito... Tem sustância, né? Uhum. Olha como que é. Parece um beiju sequinho. É. Tá vendo? Fica, deixa eu... Legal. Ó. Faz propaganda. Aqui, ó. Você pode fazer tudo que quiser com ela. Pode comer no cuscuz, pode fazer o cuscuz, pode fazer o pudim. E pode comer ela pura assim com leite.
Legal. Entendeu? E pode fazer esse mingau. Esse mingau, como vocês viram fazer, ele é uma delícia. Faça em sua casa, vocês vão adorar. Yeah! Então terminei com você que vai me filmar, porque o Murilo é... Não, o negócio tá muito gostoso, cara. Gente, ela gosta mesmo. Eu gosto. Mesmo. Eu fui criada com isso aqui, menino. Eu acho que você lembra do tempo que você tinha... Tudo a sua de manhã rola. Cedo, ela não dava café pra gente. Daí ela já fazia aquele panelão de mingau e colocava pra ela primeiro, né? Aí depois colocava pra gente. E a gente, ó, mandava ver. E aí ficava forte. Até hoje ela é forte. Até hoje eu sou forte. Vamos lá, Chico. Tá, você... tá aceso o vermelhinho aí, não? Tá aceso. Aí tem... Deixa eu ver se tá, né? Tá, tá assim. Não, porque um dia eu dei pra você e daí você bateu no negócio e desligou, é. Gente, olha a consistência, ó. Olha, tá durinho agora, porque esfriou. Mas na panela ele tá quente, tá molinho. Menino, me deu um calor. Ale, isso aqui geladinho, acho que ia ficar muito. É uma geladinho, é. Mas eu não sou muito fã das coisas geladas, Chico. Eu gosto assim de quente. Alexandrina, eu agora entendi por que você está comendo direto. Uhum. É gostoso. É muito gostoso. Isso aí tem uma sustância, olha, com coco, com leite. Na Bahia tinha mais sustância porque era leite de vaca mesmo. Ele chegava a ficar amarelinho. Ah. Esse daqui é de caixinha. A gente podia ter botado manteiga aqui dentro, então. Ah, né? Fica muita gordura. É. Por causa do leite de coco. Também é bom. Ali. Ah. Eu tô me sentindo um nenê. Ai, tadinho. Foi. Muito bom. Olha lá. Viu? Que é gostoso? Olha lá. Uma... Comida. Fala, Chico. Façam nas suas casas, vocês vão adorar. É bem gostoso, gente. E a Alexandrina não quer, né? Ela quer ir desse jeito. Mas eu acho que isso aqui é base pra muita coisa. Não, eu gosto das coisas, eu gosto de comer mais natural, assim. O que ela colocava só era canela. Uhum. Não colocava laranja, não colocava limão, não colocava nada, até porque não combina. Mas ele é gostoso, assim. E o coco? Uhum. Você esqueceu de falar do coco. O que, que tem o coco? Que coloca coco também. Eu? Não, o coco já tá aqui. Uhum. Eu quero inventar de botar mais coisa. Não, dentro. Não combina. Eu vou fazer lá na feira do no Parque da Cidade, tem uma feira. Eu vou fazer ele lá para vender na feira. Duvido. Eu não. Tô brincando. Eu não gosto de vender nada, não. Comi tudo. Viu? Viu? Agora você fiquei tá... Que forte. É. Opa. Obrigado, Ale. Olha, a sua camisa tá combinando com o fogão. É, olha lá. Olha lá. Ficou vermelho igual o fogão. Olha o gatão aqui. Olha o gatão. Tá escutando, viu, dona Maria Helena? Ele se achando o gatão aqui. Ai, minha mãe. Minha mãe mandou um abraço pra você. Manda outro. Ô, dona Maria Helena, se a senhora assistir esse vídeo, um abraço pra senhora e que Deus abençoe todo dia da sua vida. E quando esse gatão for lá, a senhora cuida dele. Não, esse gatão, ele se cuida sozinho. Eu que cuido dela agora. Sério? Eu vou lá ajudar na casa dela. Ah, tá, que bom. Deus te abençoe a cada dia mais. Amém, sabia? Amém. Por isso tudo que você tá fazendo. Ale, então. Tchau, gente. Tchau, até a próxima. Até a próxima receita. Bolo de laranja. Com o Murilo. Com a ajuda do Murilo. Isso. Legal. Vamos lá.